Vocês ouviram isso? É claro que ouvi. Quando a dona Leocádia resolve juntar seus amigos bruxos em uma festa... Senhor Jaime Quadros. Ah, a minha caneta, eu acho que ela sumiu. Muito obrigado. Opa, Gangnam Style. Sol, Bento e Pipo terão que desvendar o maior mistério de suas vidas. Xiii! Faltou luz! E agora, com o prédio azul em perigo... Vai ter que ser demolido. A síndica tá muito estranha. Ela foi enfeitiçada, né? E as rachaduras são graves. Tudo é grave. Muito grave. A aventura vai invadir toda a cidade. E essa é mais uma missão para os imbatíveis. Os invencíveis. Os inseparáveis. Detetives do Prédio Azul. Uma asa. Muito suspeito. O nosso suspeito só pode ser um dos convidados da festa. Qual foi o feitiço que você jogou na dona Leocádia? E nas paredes do Prédio Azul? Todos nós, bruxos, temos um objeto de proteção. O que acontece quando o bruxo perde seu amuleto de proteção? Ele fica desprotegido. Ah! Me ajuda a trazer o Tom, a Milho e o Capim? Mas alguém pode me explicar o que está acontecendo aqui? A dona Leocádia foi enfeitiçada e o Prédio Azul vai ser demolido. Como nos velhos tempos. Eu não vou mais para lugar nenhum. Então dirijo eu. Por que você não aproveita esse pincel e dá uma retocada em você mesmo? Monstro! Bibi Capa Preta continua mesmo o quê? Há 150 anos, Maripê! Lembra da época que você era amarradinho em mim? Se solta, Maripê! Ei, dá pra ligar o ar-condicionado? Vem aí! Paga Santinha! Que diacho é isso? O Imperdível! Detetives do Prédio Azul, o filme! Ah, meu! Isso é gorfo! Isso é vomito, meu! Que nojento, mano! Elas estão de volta. Bem-vindo ao Rio de Janeiro. Em grande estilo. Ao encontro. Vem dançar. Mas elas não estão sozinhas. Oi, Rita. Você lembra de mim? Claro, não tinha como eu esquecer. Oi. Bom dia, dona Mariana. Bom dia. Mariana, tudo certo aí? Tudo andando, tudo perfeito. Vai na frente! Augusto Henrique. Ah. Vou abrir os portões. O quê? Aqui, agora? Como diriam os cariocas, meu? O mar tá bonzão, vou dar um tibum. Meu mocaça. Você vai ficar de cara quando você vê o poder dessa pequena pulseirinha. E quando essa galera se encontra, o show não pode parar. Se o cara quiser porco, as galinhas, as cabritas lá no camarim, leva. Ok, casal. Em menos de um minuto, os portões se abrem pra dois dias de som, fúria e paz. Segundo a organização do evento, vai chegar, Estrela! Welcome to the Paradise, Angel. Augusto Henrique vai dar a pulseirinha dele pra você. Aqui só entra com pulseirinha. Que saco! O que você tá olhando, meu? Nunca vi ninguém revolte! Muita calma nessa hora, galera. O que você pensa na hora de compor? Eu não escolho meus pensamentos. É o pensamento que me escolhe. Um filme pra enlouquecer os fãs. Olha só, o Renan está chegando. Olha só pra ele. Carinho demais. Uma comédia com tantas feras. Eu tenho 5 milhões de seguidores no Twitter. Eu fui 6 vezes colírio da revista Capricho. Que é impossível dizer o nome de todo mundo. Moreno? Não. Louro? Louro? Ruiva aqui, ó. Saiu agora. Não, terminou mesmo que ele tá de cabeça pra baixo. Eu tô devendo muita coisa, muita gente. Senhores, mucha calma nesta hora. Muita calma nessa hora, 2. Que adrena, mano! Isso aqui tá animal! Já passou meia hora. É, esse ano vai começar bem.
Quem? Em 2014, acontece uma viagem de descoberta. Cuidado comigo, hein? Eu tô armado. Meu chapa! Bota essa bagaça no chão. Um encontro... Não somos os únicos da espécie, que legal. Que vai dar pena. Quem são vocês? De onde é que vocês vêm? Aê, sai pra lá! Papai... Papai? Quem diria, já sou avô! Muito prazer, senhor. Pode me chamar de vovô. Criança, vamos pegar leve aí com vovô. É senhor pra você. Criadores de A Era do Gelo. Vamos lá, vamos agitar essa selva. Amazônia é pop. Pop, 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 pop. Sabe como é que é pop ao contrário? Pop. Sai dessa, parceiro. Túlio! Vão comemorando. Eu vou fazer cocô na festa de vocês já, já. Só funciona quando eu faço, tá? Tá bem. Te amo. Rio 2. Março nos cinemas, também em 3D digital. Pudesse gostar.
e vi falando do meu cabelo. Tem alguma coisa presa no meu bico. Quem é que vai retirá-la? Ah, eu sei, eu não sou uma bela ave, mas só que eu era muito bonitão. Um astro. Luzes, câmera, ação. Eu era lindo, suave, ambicioso, dos pés ao bico, delicioso. Mas agora sou falso, maldoso. Ah, e malicioso. Tinha um programa na TV, fãs também. Eu era alto, eu mandava bem. Mas veio um periquito e deram tudo pro neném. Por isso sou perverso, não respeito ninguém. Tão jovem e fino, um super astro latino. Quem disse isso de mim? Vocês faltam respeito assim. Sou um penado doidão, de picão. Eu mato pássaros. Tá duvidando de mim? Eu sou um bárbaro maligno. Estrago lanche, tapa torta. Faço cocô e depois culpo a gaivota. Foi ela ali. Sou um vencedor. Sou um predador. Sou amedrontador. Provocador. Como uma escola fechada, eu não tenho diretor. Aves do Brasil. 80 milhões de pés. Agora me escutem bem. Eu vou deixar vocês. Olha a boca. Silêncio! Só eu canto. Vou deixar vocês feios também. Bons pesadelos. Pouco sem ter o que falar. Tudo muda quando você vem me abraçar. É, o amor é assim. O meu coração por tanto tempo esperou, como um presente Deus do céu te mandou pra mim. Na palma da mão, Goiânia! Coração cansou de esperar, resolveu se entregar e amar outra vez. Percebeu que não era o fim, e o amor nasceu, porque a vida é assim. É, o amor é assim. Deixa a gente bobo sem ter o que falar. Tudo muda quando você vem me abraçar. É, o amor é assim. O meu coração por tanto tempo. É, o amor é. I love you. Quero ter pra sempre você do meu lado. Se estou sonhando, não quero ser acordado. Mudou minha vida, fez renascer. Quero aproveitar cada segundo com você. Quero ter pra sempre você do meu lado. Se estou sonhando, não quero ser acordado. O mundo você olhou pra mim, se aproximando e também disse estar a fim. Sem perceber, então o beijo aconteceu. Eu quero ter pra sempre você do meu lado.
Vamos continuar aqui, ó. Ó, ó. Emocionado com essa gravação do quarto DVD. Isso aqui, nossa. Isso aqui. Não sei. Não sei. Tem um cheiro de chá. Vamos começar, hein? Gravação de quarto DVD, Colégio Dom Helder Câmara, 30 anos ao vivo. Número 1, menina estranha. Vem pra cá, Gabriel. Boa noite! Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Quero dizer, tudo bem? Tudo bem. Nossa, beleza. Vamos aqui, garota. Ah, vamos ter recursos. Tenho certeza, meu. Tenho certeza, meu. Mas eu sou... É! Eu não vou fazer, vamos tentar! Vamos lá! Vamos lá! Olha só, olha! Vamos lá, galera! Nunca pensei que pudesse gostar.
ter o que falar. Tudo muda quando você vem me abraçar. É, o amor é assim. O meu coração que tanto tempo esperou, como um presente que Deus sempre mandou pra mim. Meu pescoço.
O que tá rolando? Conseguiu?
apaixonei e foi assim tão de repente. Nunca pensei que pudesse gostar de uma garota que só sabe me esnobar. E ela já faz faculdade e eu aqui aprendendo a dirigir. Nem sei se vou me formar. E ela diz que um garotinho assim, que só quer se divertir, nunca vai te conquistar. Ela não gosta da minha roupa, vive falando do meu cabelo, reclama sempre do meu estranho jeito de você se entregar. Eu conheci uma menina diferente, me apaixonei e foi assim tão de repente. Nunca pensei que pudesse gostar que só sabe me esnobar. E ela já faz faculdade e eu aqui aprendendo a dirigir. Nem sei se vou me formar. E ela diz que um garotinho assim, que só quer se divertir, nunca vai te conquistar. E ela não gosta da minha roupa, vive falando do meu cabelo, reclama sempre. Diz que não precisa viver sonhando tanto, que vivo a fazer demais por você. Diz que não precisa a cada vez que canto uma canção a mais pra você. Mas tem que ser assim, pra ser de coração. Não diga não precisa, tem que ser assim, é seu meu coração. Não diga não precisa, Eu já sonhei com a vida, agora vivo um sonho. Mas viver ou sonhar com você, tanto faz. Não diga não precisa, eu digo que é preciso. A gente se amar demais, nada mais. Mas tem que ser assim, pra ser de coração. Não diga, não precisa.
é seu meu coração. Não diga, não precisa. Coração,
Oh.
O meu amor por você.
Meu, que gente.
Eu sou um homem, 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 e
sei o que tá rolando. Amor, o carregador do computador você não trouxe, não? Gravação de quarto DVD, Colégio Dom Helder Câmara, 30 anos ao vivo. Número 1, Menina Estranha. Vem pra cá, Gabriel.